Olá pessoal, está começando o Seja Limitado, o seu programa com entrevistas, notícias e interatividade. Neste mês da Consciência Negra, eu converso com Valmir do Carmo. Ele que é artista, produtor cultural e está trazendo mais um evento que é Concurso da Beleza Negra. Seja bem-vindo, Valmir. Muito obrigado, boa tarde. Prazer estar aqui nesta casa de novo, né? Nesse cenário maravilhoso, com essa pessoa alegre, né? Muito obrigado. Obrigado, Valmir, aí pelo convite. Olha, sabe que as portas estão abertas para você. Muito grato. Viu? Muito grato. Valmir, vamos começar um pouco falando da importância de se discutir não só em novembro, mas durante todo o ano, a negritude e o poder do negro na sociedade. Pois é, essa relação eu acho que ela já mudou um pouco, não é? Mas está faltando muito mais. As pessoas pensam que a gente só faz as coisas na Semana da Consciência Negra, que é justamente essa semana que pega do dia 17 ao dia 20, para celebrar Zumbi dos Palmares, que foi aquele grande herói que morreu defendendo a raça negra e contra o racismo. Mas, na realidade, nós temos preconceito racial todos os dias. Se analisarmos o cenário hoje brasileiro, nós percebemos que as cadeias estão cheias de pessoas negras. A mortandade de jovens negros, né, na periferia. Há um tratamento diferenciado entre o branco e o negro. E assim, quando chegam na periferia, chegam com agressividade, né? Sim. Assim, basta ser negro para já estar com uma nódoa ou com alguma desconfiança sobre aquela... Já é olhado diferente sobre aquela pessoa. Eu mesmo, com toda a desenvoltura que eu tenho, graças a Deus eu estudei e a gente conseguiu ter visibilidade e mostrar essa visibilidade através da arte, da cultura, a gente ainda sofre, a gente sofre preconceito muito pesado. Aqui mesmo na cidade, uma certa feita, eu fui a uma loja comprar um sapato, um cinto, que eu ia para uma formatura. O atendente estava com um casal no balcão atendendo. Quando ele me viu adentrar a loja, ele se apavorou. Ele se apavorou. E não sabia se atendia o casal. E se me atendia, eu falei, calma, eu vou sentar aqui, vou aguardar o senhor atender o casal, que depois eu vou dizer para o senhor o que eu quero. Mas eu senti que ele ficou incomodado com a minha presença ali. Entendeu? E veja que eu não ando... maltrapilho. Eu acho que é a questão do cabelo, Rastafari também, que isso ainda deixa o povo meio assim, né? Acha que é exótico. Acha que é exótico. E assim, mas assim, nós já deveríamos estar acostumados, porque negro é a maior população, não é? Negro é a maior população, principalmente na Bahia, né? No Maranhão tem muito negro. Na Bahia, no Nordeste... No Rio de Janeiro tem muito negro, São Paulo tem muito negro. E são invisibilizados. Porto Alegre tem muito negro. Né? Porto Alegre, eu fui uma vez para Porto Alegre, cheguei lá, era ensaio de carnaval. Você não via quase negros na rua. Quando foi um ensaio geral das escolas de samba na avenida, eu falei, olha para aí. Estão todos na periferia, né? Sim. Todos na periferia. Mas assim, a discussão, ela tem que ser todo dia... Toda hora, todo instante. Não pode deixar só para ser na Semana da Consciência Negra. Porque o racismo, ele às vezes vem nas entrelinhas. Sim. Sabe? O cara fala uma coisa sutilmente e você tem que estar antenado para o que ele está querendo dizer. Porque ali naquelas entrelinhas é que estão as representações do preconceito e do racismo. Quando a gente fala nisso, em uma conversa nas entrelinhas, o racismo ali incutido, a gente está falando também do racismo institucional, quando as instituições utilizam do seu poder institucional e, inclusive, segrega e separa, não deixa que o negro tenha acesso a... Não tem acesso e ascensão. Ascensão. Às vezes é muito difícil o negro ter ascensão, a não ser que ele prove todo dia que ele é bom, que ele é competente, né? Que ele sabe fazer. Todo dia você tem que estar provando que você sabe, que você é capaz. Mas ainda está muito difícil. E assim também, dentro de algumas instituições, há pessoas que não aceitam, por exemplo, que um negro tenha um cargo de chefia.
porque acha que é inferior, está subordinado a uma pessoa que comanda, sendo negra. Então é preciso que esse quadro mude, porque o que nós percebemos na sociedade é que há uma hipocrisia. Há hipocrisia em tudo, né? As pessoas sabem que o racismo é uma nódoa que vem datada da época da escravidão, e as pessoas estão trazendo isso para os nossos tempos contemporâneos, que já deveria ter sido diluído, não mais trazer à tona essa questão do racismo. Recentemente nós tivemos em Salvador um assessor do deputado Jacó, em que ele foi barbaramente agredido. Tivemos o caso do Moa do Catendê, que teve aquela barbaridade, né? Que chega e foi recente agora. Recente, né? Tirar a vida do cidadão. Porque tem as intolerâncias, né? Tem as intolerâncias, a gente tem que saber que tem mesmo. E aí a gente está sempre buscando conhecimento para se defender. Ah, mas você é armado. Tem pessoas que falam assim, mas o negro também é preconceituoso. Eu digo, possa até ser que o negro tenha preconceito com a sua própria raça, como pode também ser que tem branco que tem preconceito com a sua própria raça. E assim, na história do Brasil, quem é que carregou esse peso da escravidão? Foi o branco? Não foi. Foi o negro que foi arrancado da África, né? A grosso modo, tirando a liberdade do negro, tirando o seu convívio com sua família, trazendo para cá, anulando sua cultura. E aqui, então, ele foi submetido a trabalhos gratuitos para receber migalhas, né? E quanto tempo durou a escravidão? Mais de 300 anos. O Brasil foi o último A dar carta de alforria aos seus negros, né? Foi o último. Uma carta negociada. Carta negociada. Princesa Isabel, os países já deram. Vê aí, dê essa carta também. Agora, Valmir, quando você fala de negro com racismo entre o próprio negro, você não acredita que também isso seja uma falta de conhecimento histórico, uma falta de conhecimento das suas raízes, suas origens? Talvez, eu acredito que sim. Talvez seja ignorância também, né? Porque tem muita gente que não lê, que não busca conhecimento, às vezes não conhece por que que essa questão é debatida, ela é uma coisa que veio da raiz histórica, veio de lá, não é de agora. E eu acho que deva ser por ignorância. O pessoal, mas a negra casa com branca, a branca casa com negro, não sei o quê, mas aí já é uma questão de pele. Eu acho que cada pessoa tem que, na moral, ficar com quem achar conveniente. Até que o pessoal cita muito Pelé, que Pelé nunca teve mulheres negras, né? Sempre brancas. Mas existe também aquela questão do financeiro. Economicamente, quando uma pessoa é bem-sucedida, logicamente que alguns preconceitos caem por terra, correto? Sim. Porque o econômico e o cultural, às vezes, anula um pouco isso, esconde um pouco isso. O negro bem-sucedido, não sei o que e tal, a sociedade passa a respeitar, mas ainda assim existe muito preconceito em relação a tudo isso. É como se você só tivesse... Você é um negro, então você é um negro bem-sucedido. Você chega até aqui. É. A partir daqui tem outra... Tem outra... Que você não vai conseguir avançar. Tem outra barreira. Eu vejo isso porque eu estava vendo uma entrevista do Lewis Hamilton. Sim. Ele que é multicampeão de Fórmula 1. Sim, sim. E ele falou isso. Ele é multimilionário. Campeão em Fórmula 1. E eu fiquei impressionado quando ele denunciou uma situação de racismo. Ele mesmo sendo famoso, mesmo sendo rico, sim, ele falou. Isso me chamou a atenção de que o financeiro e a cultura escondem, mas não é tudo. Não é tudo. Você vê que nós temos exemplos no Brasil de pessoas de mídia, de artistas de quilate internacional. Gilberto Gil, por exemplo, já foi discriminado. A Glória Maria já foi discriminada. O menino que morreu, o negro, aquele vozeirão, me deu agora... Brasileiro? Brasileiro! Poucas palavras, muitas palavras, esqueci o nome agora. Olha, poxa, eu não vou lembrar. Ave Maria, muito famoso. Deixa eu lembrar daqui, assim, já foi discriminado. Então, assim, há preconceito. E a intolerância
principalmente contra as religiões de matriz africana, agora está uma coisa assim muito, muito acesa, muito viva no seio de outras religiões. Tá? Uhum. E isso é preocupante, porque nós somos um povo brasileiro que nós nunca tivemos ódio. Nós nunca tivemos ódio, nós nunca tivemos guerra, assim, ter que... Não, você não merece estar aqui, porque a gente era um povo pacífico, pela religião, por tudo, é um povo muito fervoroso no catolicismo, mas assim, todo mundo convivia muito bem com essas outras religiões. Mas hoje a gente tem exemplos aí de que as outras religiões, elas demonizam muito as religiões de matriz africana. E nisso está o racismo. Aí entra a questão do racismo também, né? E isso é preocupante. Hoje a gente vê também uma notícia positiva. Aqui no Brasil, o número de negros na universidade superou o de branco pela primeira vez em muito tempo. Sim, porque... É um fato histórico, né? A política de inclusão social que foi implantada nos 4, 8 anos de governo passados que antecederam atualmente, essas políticas de inclusão deram a possibilidade desses meninos egrégios de escola pública e para as universidades, né? Ah, sou contra a cota. Sim, por que você é contra a cota? A cota é um instrumento de igualdade. Entendeu? De reparação social. É de reparação social. É um instrumento de reparação social. Veja lá se um menino que veio da escola pública, da periferia, poderia ter acesso a uma universidade se não tivesse esse sistema de cota. Na UFBA tivemos a primeira turma de medicina negra. Aí o pessoal, mas... Pô, várias, mas assim, o negro não vai ter capacidade de ser um médico. Ah, eu não vou me consultar com um médico negro. Você não viu aí a polêmica de um professor do Espírito Santo? Quer dizer, o preconceito. Ele está aí dioturnamente e nós temos que combater isso. Porque, gente, nós somos seres humanos. O sangue que corre na veia sua, corre na minha veia. Na veia do índio, na veia do albino, na veia do cigano, não é? Somos seres humanos, somos mortais. Para onde iremos? Para onde iremos depois que a gente sair desse plano? Para o mesmo lugar. Para o mesmo lugar. Uns vão ser cremados, uns vão para a gaveta, outros vão para o chão. Mas o sentido é o mesmo. É o resumo. Valmir, e você, enquanto produtor cultural e artístico, e a região sul da Bahia conhece o seu trabalho, você também faz um trabalho que é de valorização da cultura negra, inclusive agora com o concurso Beleza Negra. Exatamente. Esse projeto, ele nasceu com o nome Projeto Noite Afro. Eu tinha um espaço cultural no Jardim Primavera, que era no pátio da minha residência. Então... Nós começamos a discutir a questão de Zumbi naquele espaço com 10 mesas. Os artistas iam, Ramon Vani, Zé Delmo, Alba Cristina, Gal Macuco, o Jackson Costa. Só artista de primeira. Sim, a gente tinha aquele espaço e o pessoal ia e a gente criou. Foi criado esse projeto Noite Afro, mas ele cresceu, inchou. Eu joguei na praça em frente à minha casa. O espaço chamava Lugar Comum. Olha o nome. E aí, foi crescendo, e eu falei, sabe uma coisa, vamos fazer um concurso para escolher a mais bela negra de Itabuna, vamos embora. E aí, isso foi crescendo, o primeiro concurso apareceu uma menina, e essa menina foi aclamada porque só tinha ela, e o povo ainda se esconde, né? Sim. O povo não quer assumir que é negro, né? Não quer assumir o seu cabelo duro, pichain. O seu cabelo duro, né? Pichain, porque não tem cabelo ruim. As pessoas precisam desconstruir esse dito. O que eu já reparei é o seguinte, de que muitas mulheres, quando a discussão se amplia e elas se encontram empoderadas, elas começaram a voltar os cachos, exatamente. Né? Porque assim, não existe o cabelo bom ou ruim. Existe o cabelo duro, crespo e pichain. E existe o cabelo liso, não é? Que é o cabelo do branco, que é o cabelo do índio. Do negro é duro,
Pichain e Crespo. Então, nós temos que assumir essa identidade. É uma questão de dizer, sou negro. Muitas pessoas dizem, mas você não é negro, você tem um nariz um pouco afilado, você tem um... Eu digo, gente, o meu cabelo é rastro. Ah, mas seu cabelo não é ruim. Querendo desfazer da sua... Da minha identidade. Falei, gente, sou negro, sim. Entendeu? Embora eu tenha pessoas índias na família, a minha avó era índia, a minha avó era filha de índia, a minha bisavó índia. Entendeu? Então, assim, essa mistura, essa multimistura é que é gostosa. Nós, enquanto cidadãos, cidadãs, deveríamos ficar bem felizes porque nós temos um caldeirão nesse Brasil tão cultural, tão gostoso, de pessoas de diversas matizes, né? Com certeza. Cada qual com sua ideia, com sua cultura, com seu jeito de ser. É o baixo, é o alto, é o magro, é o gordo. Mas assim, a gente não podia ser igual. Não poderia, porque senão ficava chato, né? Ser um padrão, não pode. Eu sou contra esse padrão que jogam aí na mídia, que tem que ser assim, que tem que ser assado. Eu acho muito escravizado. Escravização. Olha, Valmir, a gente teria muito assunto para discutir. Acredito que eu gosto particularmente desse assunto, porque eu acho que o nosso povo precisa mesmo dessa, de aparecer. O nosso povo, ele precisa se reconhecer primeiro, né? Eu acho que a gente faz isso com informação, a gente faz isso falando disso, a gente faz isso como eventos, como o que você promove. Deixa um recado para quem quiser acompanhar o concurso Beleza Negra. Então, no dia 18, nós vamos fazer uma... Está na tela. Nós vamos fazer um debate sobre mulheres negras e em um colégio às 9 da manhã aqui no Médici, no Califórnia. No dia 19, nós estamos fazendo uma vigília no monumento a Zumbi, que é na Princesa Isabel. Ó, Zumbi na Princesa Isabel. Bem... Engraçado, né? E uma vigília com uma oficina de turbantes para homens e mulheres. Quem quiser aparecer lá para saber como é que faz um turbante. Homens e mulheres é aberto, está convidado, não tem inscrição, não cobra inscrição. Essa oficina vai ser ministrada por Alba Cristina e Robson Costa. Ele vai fazer a oficina para homens e ela para mulheres. Então é aberto, apareçam, vão lá aprender como é que faz um turbante, que eles darão a técnica de como fazer e usar um turbante. E mais tarde, 19 horas, teremos uma vigília, onde nós fazemos saudação a Zumbi, com fogos, com flores, música, poesia. E no dia 20 é o grande concurso para celebrar Zumbi dos Palmares, que também vai ter uma caminhada na Cinquentenário com os movimentos sociais. E então, 19h30, na UZEME, 1 quilo de alimento, para que a gente faça o concurso e algumas homenagens que nós vamos prestar a algumas autoridades que nos ajudaram muito quando o projeto nasceu. Valmir, muito obrigado pela sua presença aqui. A porta está aberta, como eu falei. Volte aqui mais vezes, viu? Muito obrigado. É só convidar aqui, ó, na porta. Estou às ordens também, viu? Ok. Voltamos já já com o Viralizando.